Gente, foi maravilhoso. A estrutura da casa é sensacional. Gente, traz eles de volta aqui pra gente assistir Two Cellos. Yes! A estrutura é muito bacana, muito bem organizado. Ficou ótimo o show. Quem quis ir lá pra frente foi. E foi muito da hora. E foi muito bom. Eu adorei o show. A estrutura do Net Live é sensacional. A organização, a produção. Não tenho nada a dizer a não ser elogios. Eles são maravilhosos, super simpáticos e animados. A casa estava bem organizada. O tipo de espetáculo que a gente assiste todas as vezes que tiver oportunidade. E o espaço aqui também é espetacular, um lugar que a gente recomenda. Dinheiro mais bem gasto. Sim, show. Muito legal, o som ficou ótimo, a acústica ficou boa. E a gente adorou, eles são super simpáticos, tiveram a preocupação de agradar o público brasileiro. Foi ótimo. Gostou, filho? Aham. Uhum. O show foi ótimo, sensacional. Nós adoramos o show, fantástico. Pode voltar várias vezes, a gente vem todas elas. A organização aqui do NetLive, maravilhosa, muito bacana. Tá todo mundo de parabéns. Parabéns, eu sou cliente Net e eu quero ver um próximo show nesse nível.